Fala, galera! Tudo bem com vocês? Helena, Dama do Gesso, passando por aqui. E vai rolar uma super entrevista. O Juan, nosso querido aqui do lado, tá fazendo uma obra de steel frame. Pois é, ele é aquele famoso cliente final que ele mesmo decidiu procurar pelo steel frame. E a gente tá aqui na empresa dele, a imobiliária Optimo. Opimo. Opimo Imóveis. Opimo Imóveis. E ele é aquele famoso corretor que sabe das coisas, viu? Não é aquele que desvende o sistema, não, mas que vende e fala muito bem. Conta pra mim, Juan. Primeiro, se apresenta aqui. Fala da sua corretora. É, a nossa imobiliária tem mais ou menos uns 4 anos no mercado. A gente atua na venda, locação e administração de imóveis. Estamos em plena expansão. E o steel frame foi uma forma muito... casou muito com a nossa ideia de fazer rápido, fazer simples, fazer bem feito. E aí deu muito certo. Então, no fator decisivo de você procurar, porque foi você mesmo que procurou sobre steel frame, foi, né? Foi. Eu pesquisando na internet quais seriam as formas de obra que eu poderia otimizar através de tempo. Porque foi o que eu tava conversando aqui agora há pouco. Quanto mais tempo parado, ou mais tempo de obra, mais tempo parado, consequentemente, maior a perda que eu teria da minha empresa. Então, eu comecei a pesquisar na internet. Formas de fazer rápido e ao mesmo tempo fazer bem feito. Foi aí a gente chegou no estilo. E você ficou com medo em algum momento de construir? Qual era o seu maior receio, assim? Do estilo em si ou construção de forma geral? Não, de tudo. Vamos falar da construção e do estilo depois. O meu maior receio era demorar muito, porque a gente sabe que na construção alvenaria, na construção tradicional, a gente considera 6 meses, que podem virar 6, que podem virar 9, e ao mesmo tempo orçamento que pode ser X e de repente 2X, 3X, 4X. E não acaba nunca e o dinheiro também não para de sair nunca, né? Exatamente. Entendi. Essas eram as minhas maiores preocupações. Eu acho que deve ser de todo mundo que começa uma obra assim, né? Que não é muito bem planejada, porque até as bem planejadas podem ocasionar. Podem. Até as mais, pode aparecer alguma surpresa, né? E com relação ao steel frame, qual era a sua maior insegurança assim, antes de você decidir, vou fazer com steel frame? Então, a minha maior insegurança era justamente essa questão da como que funcionava a logística, como funcionaria depois, sabe assim, depois de pronto, depois como de pronto. Que é a usabilidade, se dá aquelas, todas aquelas famosas dúvidas assim, ah não, porque essa parede é oca, não sei o que, essas posso pendurar o quadro, um armário? Exatamente. Se eu poderia considerar como uma casa tradicional depois de pronto, entendeu? Entendi. Esses eram meus medos, só que depois que eu decidi, foi depois de muita pesquisa, vou te falar que eu, nossa, acho que assisti quase 50 horas de vídeo. Muitos delas eram seus, inclusive. Viu? Uma coincidência aqui muito boa quando eu achei. Que legal. Mas depois que eu decidi, foi porque eu fiquei muito seguro com o que eu fui vendo. E eu acho que a proposta é muito a que eu tenho pessoal, assim, sabe? De otimizar, fazer muito mais, com menos e de uma forma organizada. Sim, é organização. Porque, pelo que eu tô acompanhando a obra desde o início. Ah, é, não. É em cima da sua empresa, né? Não assim, tem como todos não os detalhes, todos os detalhes. E até a organização, tem ordem pra tudo, tem, sabe, assim, logística pra tudo, não, o painel que vai primeiro, o que não vai. Cara, isso daqui é encantador. Bom, é a primeira de muitas. É a primeira de muitas. Você acha que, tipo assim, ó, pro cliente final, você que trabalha com imóveis, é fácil um bom corretor vender o steel frame? Porque eu vejo muito corretor falando, ah, primeira coisa, é de drywall, não vende, é de steel, não vende. Desvaloriza, o que que você acha? Olha, eu acho que um corretor que faz isso tá precisando de uma certa reciclagem. Tá precisando de uma reciclagem. É, porque é muito complicado. A primeira pergunta que eu faria para um corretor desse é se ele tem uma obra assim, se ele vive num lugar desse, num lugar construído dessa forma. Porque eu acho que falar sem propriedade é um pouco complicado, né? É o desconhecimento, exatamente, né? É o desconhecimento. E eu acho que em todas as áreas, tanto na corretagem, quanto na construção, você precisa estar sempre antenado ao que tá surgindo, né? Verdade. E tem medo, só que todo mundo tem um pouco de no medo do novo, em qualquer ramo, em qualquer, até nós mesmos, independente de ser profissional, da área profissional ou não. Então eu acho que é mais nessa questão aí do medo do novo. E atualização, eu acho que seria a palavra-chave para uma pessoa que pensa assim. Legal. Independente de ser corretora ou qualquer outra. Você viu, gente? A gente tem que estar se atualizando sempre. E olha que eu tô escutando isso do cliente final, que eu vim aqui de surpresa, vim invadir a obra dele. Não avisei em cima da hora. Pô, avisou, acho que mais ou menos meio-dia, né? Meio-dia, antes do almoço. É, antes do almoço, falei, tô chegando aí, posso chegar? Ha ha ha!
e vim aqui, inclusive, pra mostrar pra vocês. Gente, obras de steel frame acontecem. Existem pessoas, inclusive, buscando profissionais. E eu falo que esse é o melhor cliente, viu? Cliente que já tá informado, que sabe o que quer. Difícil de achar, viu? Ah, é? Difícil de achar, não é tanto assim. E tá faltando bons profissionais no mercado que saibam atender com qualidade, com segurança, né? Pra tá fazendo uma construção tão boa quanto pode ser o sistema. Eu acho que isso é fenomenal. E aí eu vou fazer uns vídeos agora na sua obra, viu, Juan? Tá bom, fica à vontade. Fica à vontade? Vai. Fechou. Muito obrigada, parabéns. Obrigado pela obra, viu? Obrigado. Gente, não deixa de se inscrever. Comentários, bota aqui. E estamos em São Paulo, viu? Obra é capital, São Paulo, capital. Então se você acha que não tem obra nenhuma perto de você, aqui tá tendo. Beijão, a gente se vê. Tchau, tchau.